isso aí, pessoal. Tudo bem? Eu sou o Mestre Márcio Calabrese. Represento a Team Master, uma equipe de Muay Thai. Já estamos aí nesse ramo aí há uns... Eu tô mais ou menos há 30 anos convivendo aí com arte marcial. Estamos com uma equipe muito boa agora. Graças a Deus, mas graças a Deus as coisas estão andando, né? Estamos aí com o Genival Ivo, nosso mestrão. Tá? O Macaco também, que eu queria agradecer aí por estar dando essa força pra gente. Né? O mestre Berg também, que o trabalho deles é excepcional aí junto com a gente. E estamos indo, né? Agora a gente tem umas promessas aí. Temos um atleta, o Gunnett, que está despontando bem. Tá com o MMA aí em alta, ganhou o cinturão agora na Bahia, trouxe o cinturão do Máximo. Mas é isso aí, é só agradecer. Temos uma molecadinha nova aí arrebentando também no Muay Thai. Então, né, a gente tem que só agradecer a Deus em primeiro lugar, né, e que abençoe a gente em todas as nossas lutas aí. É assim, o ápice de um atleta ou de uma equipe de Muay Thai é o K1 World Max, que é o ápice de um atleta. O nosso ápice hoje, que é o trabalho que está sendo mais desenvolvido, voltado para o MMA, com certeza é o UFC. Né? A gente teve atletas na seletiva do TUF, infelizmente, né, foi meio complicada aquela seletiva, tá? Não sou nem um pouquinho de acordo, um minuto e meio de rola para se avaliar 700 atletas, é... bom, paciência, né? Mas isso deixa para lá, fica complicado. Né? A gente teve uns atletas lá, não que nossos atletas deveriam entrar, eu acho que deveria ser mais justo para todos os atletas, não somente para os nossos, né? Mas, paciência, né? Então, o ápice nosso mesmo hoje, que a gente tem atletas de ponta que estão com condições já de lutar fora, né? O próprio Gunnett, que foi que eu citei, o Grogotá agora, o Danilo, que vem de vitória, ganhou por nocaute, tá? Lutou em um evento chamado UFE, Ultimate Fight Evidence, e arrebentou lá também, graças a Deus, né? Eu tenho a Atila Cowboy, que é um excelentíssimo atleta, vem de vitórias, arrebentando, esse cara tem muito o que dar. Eu gostaria que todos, tá, abrissem um olho para esse cara, organizadores de evento, que esse cara tem muito o que render. É excelentíssimo atleta, faixa roxa de jiu-jitsu, Kruang preto de Muay Thai e sai na mão com qualquer um. Tá? Então a gente gostaria que organizadores, né, ou até patrocinadores, olhassem melhor esse atleta. O cara é de Santa Isabel. Tá? Não tem uma vida fácil não, como todo atleta não tem, entendeu? E precisa de ajuda como todo mundo, tá? Então eu gostaria que os eventos aí chamassem mais atenção pro lado dele, né? Eu gostaria disso, é um excelentíssimo atleta, tá? Tá à disposição aí para sair na mão com qualquer atleta aí do Brasil, ou de fora, se Deus quiser. Então tá bom. Bom, eu queria agradecer em primeiro lugar, né, a TV Nocaute, que tá aqui hoje, ajudando a gente aí nessa matéria, tá? Fazendo upgrade aí na nossa equipe. Não tenho nem palavras para agradecer. Gostaria de agradecer o meu patrocinador aqui da academia, que é o Estrutural Suplementos, tá? Eles ajudam muito a gente aqui, tá? Em destaque aí ao Mestre Macaco, ao Flávio Bering, que também se não fosse por eles, e ao nosso parceiro, grande Genival Ivo, que tá aqui, se disponibiliza, vem para cá e também tá querendo que essa equipe cresça. Tá, é isso aí, galera. Muito obrigado. Vamos curtir o esporte, sem briga, tá certo? Porque lutar não é brigar. Osso!